Que está bombando essa notícia na internet, da tentativa desastrosa do golpe impetrado pelo presidente sul-coreano, que ele é literalmente um idiota, é um neoliberaloide imbecil, que fala. Eu acho que engraçado que não muda o discurso, né? Essa galera que se diz conservadora nos costumes e liberal na economia, sendo que liberalismo e conservadorismo não combinam, né? O cara, só porque tem uma oposição forte, uma posição de direita, né, inclusive, ao que me parece, a esquerda, nem a centro-esquerda, não tem tanta força na Coreia do Sul. E esse indivíduo é mais um extremista que ficou com birrinho e tentou dar golpe de Estado, um tal de Hun Sung Yeol, ou uma coisa assim. Tentou aplicar a lei marcial, né? O Congresso deu um jeitinho de chegar aos deputados e vetar a lei marcial desse imbecil. É complicado, né? Os caras parecem tudo oriental mesmo, tudo igual. São antidemocracia, não podem ser contrariados, usam os mesmos discursos de que estão lutando contra o comunismo, por isso que eles vão dar um golpe, aí ficam perpetuando o poder. É um bando de cretino, safado, vagabundo, que faz isso para continuar no poder, né? Porque está perdendo popularidade. E a meu ver, a Coreia do Sul não é um país, é uma colônia militar dos Estados Unidos. Um país que não tem sequer direito a ter um exército próprio. Para mim, esse país é somente uma colônia dos Estados Unidos na Ásia. Só isso. E eu acho engraçado que por muito menos a Coreia do Norte foi sancionada, né? Cadê? Cadê, tio Sam, meter sanção na Coreia do Sul? Cadê as sanções para derrubar esse cara que tentou dar golpe de Estado? Fica aí a análise. Comenta aí, galera, sobre esse assunto. E poderia ter dado uma reação a em cadeia, que a meu ver tem até dedo dos Estados Unidos essa tentativa de golpe lá, só que deu ruim, né? Deu ruim porque a população não aceitou. É isso aí.